Boa Noite Notícias. Oferecimento Unieduque. Seu futuro na prática. Uniled. Sua marca bem vista. Olá, hoje é dia 15 de fevereiro e este é o Boa Noite Notícias. Eu sou Ana Paula Zílio, trazendo os destaques do dia no Brasil, no mundo e em nossa região. Começamos essa edição falando sobre a vacinação contra a Covid-19.